Passaporte. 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 Nós. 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 Telescópio. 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 Nome. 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 Coração. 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 Prejuízo. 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 Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Arroz. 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 Noite. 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 Rico. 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 Passaporte. Passaporte. Nós. Nós. Telescópio. Telescópio. Nome. Nome. Coração. Coração. Prejuízo. Prejuízo. Nas proximidades. Nas proximidades. Arroz. Arroz. Noite. Noite. Rico. Rico. Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Calendário. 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 Senhor. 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 Neve. Neve. Neve.
Neve. Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Febre. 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 Deitar. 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 Sobrevivência. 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 Colocar. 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 Brinquedo. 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 Além disso. Além disso. Calendário. Calendário. Senhor. Senhor. Neve. Neve. Em linha reta. Em linha reta. Febre. Febre. Deitar. Deitar. Sobrevivência. Sobrevivência. Colocar. Colocar. Brinquedo. Brinquedo. Sonolento. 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 Cavalo. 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 Abelha. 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 Caro. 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 Selvagem. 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 Flutuador. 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 Enquanto. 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 Outro. Outro.
Outro. Outro. Masculino. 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 Nevado. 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 Sonolento. Sonolento. Cavalo. Cavalo. Abelha. Abelha. Caro. Caro. Selvagem. Selvagem. Flutuador. Flutuador. Enquanto. Enquanto. Outro. Outro. Masculino. Masculino. Nevado. Nevado. Choro. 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 Sepultura. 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 Imagina. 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 Segurança. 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 Estrangeiro. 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 Milho. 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 Opinião. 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 Leve. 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 Cientista. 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 Acima. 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 Choro. Choro. Sepultura. Sepultura. Imagina.
Imagina. Segurança. Segurança. Estrangeiro. Estrangeiro. Milho. Milho. Opinião. Opinião. Leve. Leve. Cientista. Cientista. Acima. Acima. Círculo. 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 Adorável. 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 Garganta. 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 Ator. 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 Questão. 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 Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Querida. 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 Clima. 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 Inventar. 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 Borda. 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 Círculo. Círculo. Adorável. Adorável. Garganta. Garganta. Ator. Ator. Questão. Questão. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Querida. Querida. Clima. Clima. Inventar. Inventar. Borda. Borda.
mestre, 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 mestre. Esta noite, esta noite, esta noite, esta noite. Tornar-se, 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 tornar-se. Construir, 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 construir. Inteligente, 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 inteligente. Peru, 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 Peru. Veículo, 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 veículo. Espaço, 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 espaço. Vestir, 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 vestir. Deus, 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 Deus. Mestre, mestre. Esta noite, tornar-se, tornar-se. Construir, construir. Inteligente, inteligente. Peru, Peru. Veículo, veículo. Espaço, espaço. Vestir, vestir. Deus, Deus. Bilhete, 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 bilhete. Retorna, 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 retorna. Parede, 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 parede. Beisebol, beisebol, beisebol,
Beisebol. Sorte. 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 Longe. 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 Histórico. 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 Diretor. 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 Presidente. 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 Fresco. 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 Bilhete. Bilhete. Retorna. Retorna. Parede. Parede. Beisebol. Beisebol. Sorte. Sorte. Longe. Longe. Histórico. Histórico. Diretor. Diretor. Presidente. Presidente. Fresco. Fresco. Cheio. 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 Balde. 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 Para. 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 Durido. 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 Programador. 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 Venha. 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 Solta. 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 Esqueço. Esqueço.
Esqueço. Esqueço. Saltar. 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 Perder. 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 Cheio. Cheio. Balde. Balde. Para. Para. Durido. Durido. Programador. Programador. Venha. Venha. Solta. Solta. Esqueço. Esqueço. Saltar. Saltar. Perder. Perder. Baixa. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Surpreendente. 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 Ciclo. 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 Atrás. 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 Anjo. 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 Exposição. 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 Cumprimentar. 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 Corredor. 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 Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Baixa. Baixa. Com licença. Com licença. Surpreendente.
Surpreendente. Ciclo. Ciclo. Atrás. Atrás. Anjo. Anjo. Exposição. Exposição. Cumprimentar. Cumprimentar. Corredor. Corredor. Homem de negócios. Homem de negócios. Máquina. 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 Lançar. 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 Avião. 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 Remédio. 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 Parque. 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 Pipa. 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 Chão. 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 Ensolarado. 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 Passado. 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 Já. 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 Máquina. Máquina. Lançar. Lançar. Avião. Avião. Remédio. Remédio. Parque. Parque. Pipa. Pipa. Chão. Chão. Ensolarado. Ensolarado. Passado. Passado. Já. Já.
Seguro. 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 Elétrico. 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 Vender. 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 Precisar. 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 Perigoso. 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 Ouvir. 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 Pressa. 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 Inseto. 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 Juntos. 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 Capacete. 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 Seguro. Seguro. Elétrico. Elétrico. Vender. Vender. Precisar. Precisar. Perigoso. Perigoso. Ouvir. Ouvir. Pressa. Pressa. Inseto. Inseto. Juntos. Juntos. Capacete. Capacete. Esquerda. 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 Sombrio. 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 Convite. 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 Plantar. Plantar. Plantar.
plantar, refeição, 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 ovo, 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 terra, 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 poluir, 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 osso, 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 rota, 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 esquerda, esquerda, sombrio, sombrio, convite, convite, plantar, plantar, refeição, refeição, ovo, ovo, terra, terra, poluir, poluir, osso, osso, rota, rota, por sorte, por sorte, por sorte, por sorte, exame, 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 clássico, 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 suave, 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 favorito, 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 feriado, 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 ilha, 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 pobre, pobre,
pobre, pobre, sem, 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 novo. Novo, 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 por sorte, por sorte, exame, exame, clássico. Clássico, suave, suave, favorito, favorito, feriado, feriado, ilha. Ilha, pobre, pobre, sem, sem, novo, novo, lembrar. Lembrar, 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 fritar, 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 ao longo. Ao longo, ao longo, ao longo, aguarde, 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 branco. Branco, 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 sólido, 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 sopa. Sopa, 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 museu, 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 você. Você, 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 exemplo, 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 lembrar. Lembrar, fritar, fritar, ao longo,
Ao longo. Aguarde. Aguarde. Branco. Branco. Sólido. Sólido. Sopa. Sopa. Museu. Museu. Você. Você. Exemplo. Exemplo. Escriturário. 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 Caçar. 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 Bolo. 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 Enigma. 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 Igreja. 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 Senhorita. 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 Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Adiante. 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 Ferrovia. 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 Distrito. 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 Escriturário. Escriturário. Caçar. Caçar. Bolo. Bolo. Enigma. Enigma. Igreja. Igreja. Senhorita. Senhorita. Boneco de neve. Boneco de neve. Adiante. Adiante. Ferrovia. Ferrovia. Distrito. Distrito.
estude, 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 somente, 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 somente. Brilhante, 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 mensagem, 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 mensagem. Personagem, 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 emprestar, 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 emprestar. Escorrendo, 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 viagem, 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 viagem. A principal, a principal, a principal, a principal, teste, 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 teste. Estude, estude, somente, somente, brilhante, brilhante, mensagem, mensagem. Personagem, personagem, emprestar, emprestar, escorrendo, escorrendo, viagem, viagem. A principal, a principal, teste, teste, ganhar, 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 ganhar. Árvore, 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 tráfego, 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 tráfego. Manter, manter, manter,
manter, comunicar, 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 tigre, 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 poema, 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 acreditam, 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 reciclar, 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 escorregar, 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 ganhar, ganhar, árvore, árvore, tráfego, tráfego, manter, manter, comunicar, comunicar, tigre, tigre, poema, poema, acreditam, acreditam, reciclar, reciclar, escorregar, escorregar, meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, em, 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 dentista, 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 significar, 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 solitário, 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 motorista, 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 passar, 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 gráfico, gráfico,
gráfico, gráfico, piloto, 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 tor, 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 meio ambiente, meio ambiente, em, dentista, dentista, significar, significar, solitário, solitário. Motorista, motorista, passar, passar, gráfico, gráfico, piloto, piloto. Tor, tor, bravo, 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 procurar, procurar. Procurar, procurar, lição, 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 planeta, planeta. Planeta, planeta, vejo, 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 aceita, aceita. Aceita, aceita, irmão, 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 bola, bola. Bola, bola, descobrir, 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 parece, parece. Parece, parece, bravo, bravo, procurar, procurar, lição,
lição, planeta, planeta, vejo, vejo, aceita, aceita. Irmão, irmão, bola, bola, descobrir, descobrir, parece, parece. Orgulhoso, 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 cultar, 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 cultar. Shampoo, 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 frente, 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 frente. Classe, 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 sentir, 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 sentir. Evento, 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 eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo. Fumaça, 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 poupar, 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 poupar. Orgulhoso, orgulhoso, cultar, cultar, shampoo, shampoo, frente, frente. Classe, classe, sentir, sentir, evento, evento, eu mesmo. Fumaça, fumaça, poupar, poupar,
Mover. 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 Difícil. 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 Ausente. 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 Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Lua. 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 Salve. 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 Lida. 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 Linha. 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 Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Famoso. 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 Mover. Mover. Difícil. Difícil. Ausente. Ausente. Por quê? Por quê? Lua. Lua. Salve. Salve. Lida. Lida. Linha. Linha. Lado fora. Lado fora. Famoso. Famoso. Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Todo. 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 Programa. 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 Buraco. Buraco. Buraco.
buraco, nublado, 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 sair, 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 anel, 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 postar, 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 nuvem, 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 tipo, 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 fazer compras, fazer compras, todo, todo, programa, programa, buraco, buraco, nublado, nublado, sair, sair, anel, anel, postar, postar, nuvem, nuvem, tipo, tipo, local, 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 ocultar, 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 cão, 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 relaxar, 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 respeito, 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 fogo, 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 forte, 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 ordem, ordem,
Ordem. Ordem. Objetivo. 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 Barato. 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 Local. Local. Ocultar. Ocultar. Cão. Cão. Relaxar. Relaxar. Respeito. Respeito. Fogo. Fogo. Forte. Forte. Ordem. Ordem. Objetivo. Objetivo. Barato. Barato. Cidade. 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 Escritório. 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 Deixei. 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 Plástico. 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 Obrigado. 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 Advogado. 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 Simples. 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 Olá. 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 Partida. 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 Excelente. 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 Cidade. Cidade. Escritório. Escritório. Deixei.
Deixei. Plástico. Plástico. Obrigado. Obrigado. Advogado. Advogado. Simples. Simples. Olá. Olá. Partida. Partida. Excelente. Excelente. Através. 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 Soldado. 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 Rápido. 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 Queimar. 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 Orelha. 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 Razão. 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 Céu. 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 Mãe. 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 Fábula. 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 Rir. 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 Através. Através. Soldado. Soldado. Rápido. Rápido. Queimar. Queimar. Orelha. Orelha. Razão. Razão. Céu. Céu. Mãe. Mãe. Fábula. Fábula. Rir. Rir.
Importam. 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 Luta. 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 Relatório. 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 Toque. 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 Verifica. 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 Como. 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 De. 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 Correr. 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 Lado. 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 Seco. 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 Importam. Importam. Luta. Luta. Relatório. Relatório. Toque. Toque. Verifica. Verifica. Como. Como. De. De. Correr. Correr. Lado. Lado. Seco. Seco. Tamanho. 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 Esposa. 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 Caloroso. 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 Rabo. Rabo. Rabo.
rabo, pintura, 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 brilho do sol, brilho do sol, brilho do sol, brilho do sol, implorar, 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 quadra, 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 volta, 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 eu, tamanho, tamanho, esposa, esposa, caloroso, caloroso, rabo, rabo, pintura, pintura, brilho do sol, brilho do sol, implorar, implorar, quadra, quadra, volta, volta, eu, usualmente, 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 cedo, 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 empurrar, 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 dragão, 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 falhou, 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 fraco, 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 manhã, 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 rocha, rocha,
Rocha. Rocha. Artista. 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 Biblioteca. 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 Usualmente. Usualmente. Cedo. Cedo. Empurrar. Empurrar. Dragão. Dragão. Falhou. Falhou. Fraco. Fraco. Manhã. Manhã. Rocha. Rocha. Artista. Artista. Biblioteca. Biblioteca. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Retângulo. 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 Informação. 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 Hamburger. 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 Bem-vinda. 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 Ninguém. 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 Mês. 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 Importante. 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 Diferença. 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 Amiga. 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 Período de férias. Período de férias. Retângulo. Retângulo. Informação.
Informação. Hamburger. Hamburger. Bem-vinda. Bem-vinda. Ninguém. Ninguém. Mês. Mês. Importante. Importante. Diferença. Diferença. Amiga. Amiga. Mudança. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Alcance. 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 Tigela. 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 Subtrair. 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 Proprietário. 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 Especial. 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 Ponto. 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 Nebuloso. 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 Mudança. Mudança. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Desenho animado. Desenho animado. Alcance. Alcance. Tigela. Tigela. Subtrair. Subtrair. Proprietário. Proprietário. Especial. Especial. Ponto. Ponto. Nebuloso. Nebuloso.
Ciencia. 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 Claro. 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 Pinista. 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 Símbolo. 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 Feliz. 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 Segredo. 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 Lírio. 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 Honesto. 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 Azul. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Ciência. Ciência. Claro. Claro. Pinista. Pinista. Símbolo. Símbolo. Feliz. Feliz. Segredo. Segredo. Lírio. Lírio. Honesto. Honesto. Azul. Azul. Cartão postal. Cartão postal. Introduzir. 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 Resistente. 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 Enviar. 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 Metade. Metade. Metade.
Metade. Memorando. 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 Chuvoso. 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 Caso. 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 Desperdício. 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 Velozes. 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 Estranho. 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 Introduzir. Introduzir. Resistente. Resistente. Enviar. Enviar. Metade. Metade. Memorando. Memorando. Chuvoso. Chuvoso. Caso. Caso. Desperdício. Desperdício. Velozes. Velozes. Estranho. Estranho. Sussurro. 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 Engenheiro. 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 Diligente. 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 Conectar. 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 Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. E. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Alimentação. Alimentação.
Alimentação. Alimentação. Amarelo. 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 Saudável. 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 Sussurro. Sussurro. Engenheiro. Engenheiro. Diligente. Diligente. Conectar. Conectar. Todo mundo. Todo mundo. E local na rede internet. Local na rede internet. Alimentação. Alimentação. Amarelo. Amarelo. Saudável. Saudável. Shopping. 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 Bebida. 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 Sugerir. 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 Tesouras. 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 Torcer. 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 Banco. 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 Como. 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 Mercado. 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 Passear. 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 Ampla. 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 Shopping. Shopping. Bebida. Bebida. Sugerir.
Sugerir. Tesouras. Tesouras. Torcer. Torcer. Banco. Banco. Como. Como. Mercado. Mercado. Passear. Passear. Ampla. Ampla. Ainda. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Facto. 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 Construção. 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 Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Ventoso. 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 Indiano. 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 Treze. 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 Dinheiro. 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 Cuidado. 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 Ainda. Ainda. Um negócio. Um negócio. Facto. Facto. Construção. Construção. Por cento. Por cento. Ventoso. Ventoso. Indiano. Indiano. Treze. Treze. Dinheiro. Dinheiro. Cuidado. Cuidado.
Durante. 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 Futuro. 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 Impressionar. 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 Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Lento. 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 Violento. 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 Poucos. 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 Saúde. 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 Voluntário. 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 Eletrônico. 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 Durante. Durante. Futuro. Futuro. Impressionar. Impressionar. Nave espacial. Nave espacial. Lento. Lento. Violento. Violento. Poucos. Poucos. Saúde. Saúde. Voluntário. Voluntário. Eletrônico. Eletrônico. Acontecer. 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 Sabonete. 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 Temperatura. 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 Cozinhar. Cozinhar. Cozinhar.
Cozinhar. Frio. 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 Ter. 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 Ásia. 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 Legal. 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 Serviço. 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 Estar. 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 Acontecer. Acontecer. Sabonete. Sabonete. Temperatura. Temperatura. Cozinhar. Cozinhar. Frio. Frio. Ter. Ter. Ásia. Ásia. Legal. Legal. Serviço. Serviço. Estar. Estar. Questionário. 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 Natureza. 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 Internet. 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 Castanho. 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 Criança. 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 Atividade. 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 Pagar. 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 Boa. Boa.
Voa. Voa. Rainha. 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 Aconselhar. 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 Questionário. Questionário. Natureza. Natureza. Internet. Internet. Castanho. Castanho. Criança. Criança. Atividade. Atividade. Pagar. Pagar. Boa. Boa. Rainha. Rainha. Aconselhar. Aconselhar. Mandar. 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 Canto. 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 Barulho. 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 Maio. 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 Nascermos. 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 Clique. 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 Rosa. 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 Garçom. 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 Estrada. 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 Mandar. Mandar. Canto. Canto. Barulho.
barulho, maio, maio, clube, clube, nascermos, nascermos. Clique, clique, rosa, rosa, garçom, garçom, estrada, estrada. Aqui, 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 conjunto, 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 conjunto. Às vezes, às vezes, às vezes, às vezes, obedecer, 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 obedecer. Próprio, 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 névoa, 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 névoa. Perna, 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 engraçado, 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 engraçado. Escolher, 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 pugar, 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 pugar. Aqui, aqui, conjunto, conjunto, às vezes, obedecer, obedecer. Próprio, próprio, névoa, névoa, perna, perna, engraçado, engraçado. Escolher, escolher, pegar, pegar,